Fala aí, people da tarde. People da tarde, people da tarde. Começamos mais uma transmissão desse canal que vos fala, Valu Animation Studios. E aqui no dial, Valu Vasconcelos, ao seu dispor. Sejam todos muito bem-vindos. E hoje eu tenho aqui em minhas mãos um brinquedo novo. Yes, um antigo amigo de vocês, mas... Antigo amigo de vocês, mas é um... Uma versão nova. Tenho aqui em minhas mãos... Krita 4.2.2. Yeah, versão nova do brinquedo. Com vários bugs exterminados. Pra quem não sabe, bug inclusive é inseto, né? Então, pô, passaram... agrotóxico no Krita. Exterminaram todos, ou pelo menos a maioria dos bugs. E agora eu vim testar com vocês. Estava aqui descansando do um trabalho que estava sendo feito no Toon Boom, animaçãozinha marota do videoclipe novo do Lusitanos. E pô, eu tava pintando pra caramba, tava fazendo um monte de coisa. Aí eu falei, vou dar uma parada pra relaxar, porque afinal de contas, pô, sou filho de Deus. E como é que a gente relaxa? Animando. Salve pra Goiânia, rapaz, eu tava na tua terra outro dia. Seja muito bem-vindo, Murilo Henrique. Pô, tava aí rapidinho. Foi lá e cá, foi um pé cá e um pé lá, mas tava aí, consegui comer na sua terra. Salgadinho, porque tava tudo fechado já, mas, pô, foi maneiro. Tomei um sorvete local aí que parecia um... aquele chicão que tem chocolate no meio. Pô, foi bom, fui bem atendido. Conversei pra caramba com a rapaziada daí. Foi bacana, foi muito bacana. Super, super, hiper, mega salve pra Goiânia. Pô, e o primeirão da parada aqui foi o Miss Imperial. MS Imperial aqui, bonitão, rapaz. Chegando aqui de bicho antes de começar a live. Rafael Mota também. Rafael Mota, o sumido. Murilo Henrique, pô... que está aqui representando Goiânia. Junior Chinta também. Fala, tio Valu, seu sumido. Eu não, rapaz, eu tava aqui pra caramba. Sei que sumiu. E pra quem não sabe, eu estou aqui e também no outro canal chamado Valu Draw. Valu Draw com W no final. Pô, pinta lá, porque é um canal com outra pegada. Vou deixar já aqui aquele merchan maroto aqui, tanto na descrição como aqui no, nos comentários. Se inscrevam lá. Pô, até agora eu posso mudar aqui. Agora o canal tem nome, né? Porque o YouTube liberou rapidão. Porque o canal tá crescendo a vera. Pô, gostei. Obrigado, inclusive, a todo mundo que compartilhou, que deixou seu nome, que botou naquele grupo do WhatsApp sobre esse canal novo. Pô, a rapaziada de vários países colaram lá, inclusive pra prestigiar. Fiquei muito, mas muito feliz. E, pô, tenho a agradecer a vocês que já deram aquele boost incrível. Valu Draw. Chega lá, se inscreve. É inglês, mas eu tenho feito um trabalho hercúleo de botar legendinha pra vocês em português, em inglês, olha só. Inclusive, tem uma rapaziada que está estudando inglês comigo naquele canal. Então, sejam bem-vindos a isso também. Olha, olha a moto. Será que chega o Flávio aí? Será que é isso? Biel Animation também está na área. Michael Chess, Macedo, também está aqui. Pô, bonitaço. Fala aí, Chess. Belezura? Como é que tá essa vida boa? Michael Chess, inclusive, que, pô, durante um bom tempo foi patrocinador aqui do canal com o nosso Catarse assinatura.
trazendo para vocês esse tipo de lives, inclusive agradeço ao Chess. E o Biel tá dizendo que o YouTube tá notificando direto? Opa! Maneiro. E o Júnior tá dizendo aqui, maninho, instalei o Krita no PC, recentemente estou brincando um pouco com esta ferramenta. Tenho uma dúvida relacionada aos frames de cada animação. Acho que não estou sabendo o tempo certo. Tempo é tempo, velho. Tempo é em qualquer lugar. Seja qual for o nosso querido amigo. 24 quadros por segundo se for para cinema, 29,97 se for para televisão. YouTube aceita os dois. Até arredonda para 30. E olha só, temos aqui uma pessoa nova, cara. Litz! Seja bem-vindo, Litz! E ele pergunta, Valu, você já animou no Adobe Flash? Rapaz, não só animei, como eu fiz uma série inteira no Flash. Pô, deixa eu te mostrar aqui, rapaz. Deixa eu botar aqui. Poti e Andaluz. É uma série que está agora no NetNow, inclusive, se você tiver por acaso o Net. Você pode achar ali potiandaluz.com.br, que inclusive isso aqui tudo é feito no Flash. Tirar aqui o som. Isso aqui tudo é Flash, brother. Depois dá uma olhada, potiandaluz.com.br. Tem outras animações lá também, dessa mesma série. Pode ser que você curta. Aqui tem um monte de animação dos personagens. Cada uma apresentação dele é animada com Flash, inclusive. Depois dá uma olhada. Tem uma área aqui de diversão, que também é feita com Flash, onde você pode baixar essas imagens de graça lá e pintar. Muito legal, depois dá uma olhada. Fiz muito mais coisas, fiz videoclipe com Flash, fiz, nossa, um monte de coisa. Um montão de coisa. E o Miss Imperial já tá aqui mandando um Hello, Miss Imperial, how you doing, man? Welcome to the show. Today we're gonna talk about Krita. Krita 4.2.2. Revolução Geek também. Opa, Valu, de boa, meu mano. Eu sou um novo no canal, seja muito bem-vindo, Revolução. E o Vitinho Games, vim correndo pra live, show de bola. Então, já que vocês vieram correndo, eu vou dar a oportunidade de vocês dizerem qual é a coisa que mais complica na vida de vocês na animação, que de repente eu vou fazer aqui. Mas que não seja muito demorado também, porque senão já era, né? Não teremos tempo para fazer uma animação complexa. Mas diga aí, bota nos comentários. Matheus Borges chegando também na área. Pô, seja bem-vindo, Matheus. E o Chess tá dizendo aqui, tô doente, meu amigo. Tô numa fase ruim, nem mexi mais no flipa-clip. Tá sério, velho? Mas é à vista ou não? Bom, se ninguém fala nada, eu vou começar por mim mesmo, hein? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Ó, o primeiro que falou aqui foi Revolução Geek. Pô, ganhou Revolução Geek. Movimentação das pernas, pra mim complica. Então vamos falar sobre movimentação das pernas. Ih, Vitinho Games, demorou a comentar, meu brother. A coisa que mais me atrapalha na animação é fazer aquelas transições 3D. Pois é, brother. Se tivesse falado rápido, a gente conversava sobre isso.
Vamos falar de perna, então. Diferente de todo mundo que ensina animação, o que mais eu aconselho as pessoas a fazerem é o que eu particularmente faço. Que é justamente começar a parada com a forma mais simples e básica que você possa imaginar. Porém, de preferência que essa forma básica dê para você algumas informações. Por exemplo, tem quem gosta de fazer animação de palito, que é legal. Mas ela te dá somente uma informação, que é a informação bidimensional, né, de altura e largura. Porém, ela não te dá nenhuma possibilidade de saber qual a profundidade das coisas e qual o formato das coisas. Então, vamos lá. Esse aqui é o layout de animação. Para quem não sabe, o Krita tem vários layouts aqui, minimalistas. Eu tenho um de animação normal, eu fiz o meu animação porque eu gosto de mexer e deixar tudo do meu jeito. Com a minha carinha, com o meu estilo maroto. Então eu botei aqui, esse é um layout onde tem aqui os furinhos e tal, que os japoneses usam. Inclusive quem fala japonês, isso pode vir em japonês, se você quiser. Coisa louca, né? Que realmente foi inspirado na animação tradicional japonesa. Então vamos aqui. Temos pernas. Aqui ele inclusive te dá um layout que separa tudo nos drafts, nas cores, na cor, in betweens, enfim. Se quiser fazer do jeito que o japonês faz, ele te dá isso aqui. Mas eu uso o básico. Eu uso a coisa mais simples que tem. Então vamos botar aqui uma perna, uma pernoca. E o Vitinho tá dizendo, eu tento fazer animações de luta, quando eu vou ver fica uma coisa toda bugada, que nem parece animação de luta, porque eu queria fazer aquelas animações igual ao Dragon Ball, que os personagens golpeiam rápido. Então, cara, a primeira coisa que você tem que fazer antes de copiar o Dragon Ball é entender o que traz aquele tipo de movimentação do Dragon Ball. E por isso eu aconselho você a observar a vida real. Se grava, se for possível, e entenda o que você na vida real faz e o que o Dragon Ball faz para deixar aquele movimento daquela forma. Porque se você só copiar e não entender o processo, você vai acabar copiando simplesmente o que você consegue alcançar de... como é que eu posso definir isso? De cartunização do movimento. Ou seja, ele não está no Dragon Ball fazendo um movimento em si. Ele está interpretando da forma que ele entende graficamente uma corruptela do movimento. Se você compreende menos ainda do que ele está fazendo, dentro do que ele já não está fazendo do movimento em si, você vai acabar fazendo uma coisa que não é nem o que ele faz, que já é uma caricatura, e nem que é o movimento em si. Sacou? Ou eu fui muito filosófico? O que acontece é o seguinte, vou te mostrar aqui e você vai entender, pô, no exemplo. Eu quero fazer uma perna. Então vou pegar aqui um. Meu rabisquinho. Deixa eu dar um Ctrl Z aqui. Beleza. E vou botar uma perna. Em geral, quem gosta de fazer... Vou até botar um brush que não tenha nem... Vou fazer uma perna aqui. Em geral, a galera gosta de fazer palitinho. E aqui, qual a primeira coisa que rola? Ou que não rola? Se você quiser fazer uma movimentação, vou passar aqui para animações. Você tem... Isso aqui de informação, então você pode subir.
Vamos supor que foi um chute. O problema que eu vejo quando você faz esse tipo de coisa é que isso vai te dar a impressão de que você está fazendo animação sem força, sem entender a parada. O que eu aconselho a fazer é isso aqui. Te dê pista de onde ela tá, porque, por exemplo, você tá com outra perna aqui, vamos supor que tem outra perninha aqui marota. A gente sabe mais ou menos qual é a base dela. E aí, quando você for animar aqui, tu já sabe, putz, qual é a distância que cada coisa vai rolar. Aqui, por exemplo, eu posso decidir que eu quero dar um chute pra frente. Aqui já sei que isso aqui vai estar pra cá. Posso até desequilibrar um pouco a perna para poder ela balancear o peso, porque aí você começa a entender o movimento, que uma vez que você tem peso, você tem tridimensionalidade, você começa a olhar como você olharia na sua vida de verdade, né? Aqui eu posso chegar e mandar um desbalancear um pouco para cá. Aqui é o pivô da parada, então ele vem daqui. É que eu posso compensar mais ainda um pouquinho e fazer com que ele chute para a câmera, já que agora eu tenho três opções de eixo. A rapaziada que fugiu da escola na matemática, é para isso que ela serve agora. Tem o X, o Y e o Z, ou seja, a profundidade, a altura e largura. Pô, quem vai de chazinho aí? Aí aqui é uma malandragem. Já que eu quero fazer um chute pra frente, ou seja, pra câmera, eu vou construir um pé, que não parecia, porque era somente um traço, era só um nada. Eu vou construir primeiro o pé e vou construir na perna ao revés. Ou seja, a ligação ao revés. Então aqui o calcanhar, a planta do pé, pá. Aqui tem o joelho, batatão da perna. Dar um play aqui pra ver que majossa que deu aqui.
Sacou qual a diferença quando você te dá mais elementos para ver? Dá para você pensar em mais movimentos. Ih, rapaz, tem um monte de coisa aqui que eu não li. E o Lemuel Start chegou aqui também. Fala aí, Lemuel. Tranquilo? Mano, me ajuda, eu gosto de animar. Só que toda vez que. Quando eu erro algo, eu fico desanimado, pensando que não vou conseguir. Estou triste. Brother, só posso dizer uma parada. Você curte mesmo a animação? Então, se a resposta for sim, brother, relaxa e aproveita. Não conseguir faz parte do processo. É que nem dá salto mortal, pô. Da primeira vez você vai tomar um estabaco que vai. Nossa! Ficar até tonto. E aí você vai aprender a cair. Aí da próxima vez você vai cair um pouquinho menos feio. Aí um pouquinho menos feio. Aí um menos feio. Aí de repente não vai cair. Vai fazer direito, vai fazer legal, vai fazer melhor. E vai ousar e vai fazer coisas mais complexas. Tudo na vida é construção, cara. Nada que você curta de verdade assim vai chegar facinho na tua mão. Só persiste, persiste, respira. Eu sei que, putz, é chatão você não conseguir a parada que você tá na cabeça tão fresca assim. Mas segue em frente, brother. Segue em frente, apaga e faz de novo, respira, dá uma volta. Pô, dá uma olhada na janela, pô, de vez em quando, pra dar um respirado. Aqui vou até fazer um quadro intermediário porque, pô, valeu a pena. Vou fazer a antecipação. E você vê que, bicho, o desenho aqui é bem frouxo mesmo, né? E outra coisa que pode te ajudar, Lemuel, faça rabisco primeiro. Não comece já fazendo a sua animação final, porque senão você vai com certeza se decepcionar muito, cara. A vantagem de você fazer assim rabiscado como eu tô fazendo aqui agora é que você pode errar pra dedéu, meu irmão. Pode errar até fazer bico, porque você, como você não tem um desenho muito complexo, você não ganha, não perde muito tempo fazendo ele. O Vitinho tá dizendo que ele também. E o Lion Hungry. Fala aí, Lion Hungry. Seja muito bem-vindo. Falando em pernas, meu stick ganhou uma movimentação bem gingada no andar. Boa.
Isso é maneiro, hein? Batata espacial também chegou. Toda ação tem uma reação, só que a ação do meu personagem é deprimente. Então, treino, irmão. Treino. E o Júnior tá dizendo, a minha dúvida é essa, porque você pulou 2 frames, Valu. E de acordo com a velocidade e movimentação da animação em si, no qual está tentando reproduzir? Então, meu brother, eu já pulei porque eu sei o que eu quero. Mas isso são, tipo, 30 anos de experiências. Sacou? Então eu já olho pra parada, eu já sei o que eu quero. Eu já sei timing, inclusive. Pô, é que eu não consigo mais parar pra poder fazer aquele curso que eu tinha falado pra vocês, brother. Mas aquele curso tá explicando tudo isso. Detalhadamente. Uma coisa que pode ajudar vocês pra caramba é música. Não sei que ritmo de música vocês gostam, mas pegue o ritmo que vocês curtam e comece a prestar atenção na batida. Pá. Memoriza a batida. Aí quando você memorizar a batida, começa a imaginar a sua animação dentro da divisão daquela batida. E aí vai começar a te dar uma noção de timing, porque na verdade tempo, timing, é só divisão. De repente, com a música na cabeça, pode te dar um clique de quanto cada coisa demora para acontecer. E aí você vai criando a libraria na cabeça. E nossa, agora quase que falei em espanhol. Uma libraria na cabeça. Bonacera, meu amigo Rodrigues Untal. Seja muito bem-vindo. Rafael Mota também chegando aqui. E o Rafael Mota perdeu o início da aula, mas depois você pode voltar, cara. Tranquilo, vai ficar gravado. E o Rodrigues está lacônico hoje. Apenas uma palavra em grego, mas é só uma. Meu Deus do céu. E o Resolução está dizendo aqui que os brushes do Krita no PC dele estão meio lerdos. Você baixou a última versão do Krita, cara? Se não baixou, baixe que ele está muito mais rápido. E o Lemuel tá dizendo que ama animar, eu tenho até um esboço de um filme que vai fazer. Show de bola, brother. Mas vou te dar uma grande, enorme dica que você pode, inclusive, ignorar completamente. Se você vai fazer um longa, faz primeiro 30 segundos de animação, faz 10 segundos de animação primeiro. Por quê? Explicar-te aí por quê. Enquanto vou fazendo aqui um chá com dum. Deixa eu aproveitar e vou finalizar essa perninha aqui para ficar bonito. Viajo. Imagina o seguinte, temos um longa que, para ser longa, vai ter no mínimo 80 minutos. Só que você nunca animou um longa na sua vida. Vamos começar por aí. E aí você não faz ideia de quanto tempo você vai levar para fazer cada coisa dentro do seu longa. Faz sentido, né? E aí vai chegar um momento que você vai começar cheio de gás, pá, pimpão, pimpão a vera, assim, confiante,
Porque afinal de contas, no começo de tudo, é sempre maneiro. Pá, estou confiante, estou pimpão, estou bonito, estou gostoso. O problema é que vai chegar uma hora que, bicho, você vai sacar que é coisa vera. É coisa vera. Indubitavelmente, pode ser que você não seja esse tipo de pessoa. Quando você percebe que, putz, um montinho de areia que você estava imaginando que seria é uma montanha no estilo Vesúvio, vai dando aquela broxada, vai dando aquele cansacinho, aquele negócio assim, fala, putz, talvez eu não vá fazer hoje, vá fazer amanhã. Aí o amanhã vira para depois da manhã, e depois da manhã vira para mês que vem vira para daqui a 6 meses, os 6 meses vira sei lá Deus quando. O que eu lhe aconselho a fazer? Pega dessa história que logicamente você vai escrever, bonitão, pá, a fazer um roteiro. Pega uma cena que seja assim, tranquila. Aquela que você fala, pá, isso aqui eu faço com meu pé nas costas, isso aqui, meu irmão, não tem nem brinquedo. E você vai anotar o tempo que você vai levar para fazer essa cena. Vai dar aquela anotada, pá, começo ao fim, parou para dar uma mijada? Puf, para o cronômetro, voltou da mijada, cronômetro de novo. E aí você vai descobrir o quanto você gasta para fazer uma cena tranquila, básica. Tempo de cena básica, pá, já vai descobrir, vai estar tranquilão, bonito. E aí você vai anotar, tudo anotadinho, bonitão, pá, gostoso. E aí nesse mesmo roteiro que você, pô, já tá fazendo ali, bonito, você vai pegar uma cena de 10 segundos cabilex, aquela que você vai falar, meu Deus, vai me virar a tripa. E aí você vai pegar esse, pode ser 1 segundo, eu até faria 1 segundo. Vai pegar 1 segundo da mais fácil e 1 segundo da mais cabeluda. E olha eu fazendo um besteira. Aqui me empolguei na fala. E aí você vai fazer essa cena cabeluda, mas já na cabeça que você tem que cronometrar a parada. Começou, pá, fez um lanche, parou, voltou, pá, cronômetro de volta. Até que você termine essa cena cabeluda, que já vai demorar mais um tempo do que você estava demorando a cena anterior. Motivo óbvio, né? Porque é mais complicada. E aí você vai ter uma noção do quanto que você demora para fazer uma cena muito rápida e quanto você demora para fazer uma cena que, Deus do céu, vai matar você do coração. Com essas informações na mão, você vai abrir uma planilha, que eu sei que ninguém gosta, ou até um pedaço de papel mesmo, um pedacinho de papel maroto, pá, e vai escrever. Quantas cenas tem? Pá, decidiu quantas cenas tem? E aí você vai para um outro caminho. Dessas cenas, quantas são daquelas que você vai fazer com, pô, um pé nas costas, conversando com o papagaio da vizinha? E por outro lado, quantas cenas são aquelas que você vai ter medo quando ela chegar? Aquela que você vai falar, meu Deus, eu vou perder os cabelos da perna hoje. E aí você vai fazer um negócio chamado cronograma, porque aí você vai ter noção de por onde começar. Eu lhe aconselho a começar, logicamente, pela cena mais fácil, não pelo motivo que a maioria das pessoas pensaria, mas é para te dar autoconfiança. Que quando você começa tomando na cabeça, o resultado é exatamente o que vocês estão me dizendo aqui agora. Que, pô, você gosta de fazer animação, mas na verdade, putz, dá aquela desanimada, porque você, pô, fazer uma cena e a cena meio que chama você na craca e tuf.
te joga na cabeça. Então você vai fazer aquele cronograma bonito, onde você começa ganhando aquela confiança, pá. E aí você vai, inclusive, se for o caso, botar também na planilha umas cenas que sejam intermediárias, aquela que você fala assim, essa aqui não tá lá, não tá cá, tá mais ou menos. E aí quando você for animar, pô, vai estar super claro para você que, né, você pode estar num dia que você tá super empolgado, você vai fazer uma delas mais cabeludas, um dia que você tá mais macambuzo, você faz a outra, e aí você vai seguindo a promoção da sua produção cinematográfica. Isso não vale só para filme, não. Vale para curta, para comercial de TV, vale para aquela animação que você está fazendo para amigo. Qualquer coisa, brother. Porque justamente o que vocês estão passando aqui agora é o que a gente já conversou aqui na live umas vezes, que é gatilho mental. O nosso cérebro tende a recompensar coisas que são positivas para a gente. E definitivamente tentar eliminar tudo que não for positivo para a nossa cabeça. E quando eu digo positivo, não é que seja positivo de I can see clear now, the rain is... Não é nada Rainbow Brown. É positivo sim. Deu certo. Nosso cérebro fala, pô, bacana, sensacional, irmão. Deu errado, o cara fala... O mundo é uma droga, não tente de novo. Simples assim. Isso é um fato. Não é só com você, não é só comigo, é com o mundo inteiro. Por outro lado, se você começar a enganar de um jeito bom o seu cérebro, quando você estiver meio macambúzio, o seu cérebro não vai ter como dizer não para você. E uma das formas é, comece, já que você sabe que um gatilho mental é recompensa, que a gente chama de payoff. Pô, eu adoro botar os nomes em inglês, né? Mas é recompensa. Você começa a se dar recompensa em coisas que você sabe que podem ser recompensáveis. Ou seja, metas mais tranquilas tendem a ser mais fáceis. Então, por que que eu vou começar detonando o meu cérebro que eu sei que, putz, o bagulho é mais complexo lá na frente? Começa pelo mais fácil, tranquilão, bonitão. E, ao mesmo tempo, você vai criando autoconfiança. E você vai treinando o seu cérebro e vai treinando, inclusive, não só pela autoconfiança, vai treinando com a habilidade mesmo. E quando você está começando, você está com muito mais gás para aprender. E se você se frustra logo no começo, tomou. Você não vai aprender mais nada. Você está bolado, você está possesso. Você está virado no Jiraya. Em compensação, se você conseguir fazer o inverso, pronto, o mundo vai ser muito mais bonito para tu. Tipo o que eu tô fazendo aqui hoje. Comecei simplão e deu certo o timing. Bacana. Botei o RAF, deu certo. Finalizei. E agora eu posso, inclusive, começar a fazer umas coisas mais maneiras. Pô, já que eu tô aqui, eu posso fazer um design pra parada.
E o Lemuel tá dizendo, vou fazer isso que você disse, toda vez que eu fico desanimado, eu dou uma respirada e fico olhando os elementos bonitos ao meu redor. Boa. Lyle Hungry. A natureza é a melhor animação. Pô, com certeza. E o Vitinho tá dizendo, Valu, eu tô pensando uma coisa. Baixa o flipaclip agora? Sua opinião, sim ou não? Minha opinião é, se for tranquilo pra você e se você quiser usar, sim. Pra mim é sempre sim, brother. Se vai te ajudar a fazer a tua parada, sim. E o Lemon tá perguntando, vale a pena comprar um curso pra desenho, Valu? Cara, qualquer coisa vale a pena se a alma não é pequena, já dizia o poeta, né? A questão é, a sua dificuldade é em desenho? Assim como eu te falei no negócio da animação, começa a pensar de trás para frente. Porque às vezes a gente fica se enganando, falando, cara, se eu tivesse aquela parada ia ser sensacional, eu ia animar, se eu tivesse aquela tablet, se eu tivesse aquela muzenza, se eu tivesse aquele outro bagulho. Quando na verdade, bicho, só precisa um papel e uma caneta. E horas desenhando. Muitas horas. Muitas e muitas horas. Curso, cara, nada mais é do que um lugar onde você vai ter acesso a técnicas. Só que aprender, você vai aprender quando você botar o popozão na cadeira e desenhar que nem um desesperado, brother. Não tem outra parada. Curso, o cara vai te botar um monte de técnica, um monte de teoria. Mas a parada só vai rolar mesmo quando você botar o popozão, meu irmão, pra fora do chão. Nossa senhora. Pois é. E meteu o pé, brother. Meteu o pezão na parada e botar pra jogo. Porque às vezes, sim, por exemplo, você vai gastar o dinheiro no curso. Você sabe qual é a sua dificuldade? Aí você fala, tudo valor. Isso é tudo, irmão. Primeiro senta, desenha e vai descobrir qual é a sua dificuldade. Porque senão você não vai nem aproveitar o conteúdo do curso. O cara vai dizer um monte de coisa bacana, você vai ficar empolgadaço, aí do nada você vai falar, putz, mas eu saí do curso e eu não animo melhor. Sim, você vai sair do curso e você não vai animar melhor, porque o que vai te fazer animar melhor é a prática. Senhor Animação, fala você, meu rei. Tranquilão? Pai, perdi um monte de parada aqui, rapaz. Eu tô aqui animando, empolgadão, e vocês estão falando a Vera. Peraí que tem um monte aqui. Cadê? Mano, para de falar não. Continua que eu tô curtindo. E o Lemuel falou, pô, eu parei até de jogar pra seguir a animação. Pra seguir na animação, boa. Melhor decisão da tua vida, cara. O tempo que você estaria dedicado a consumir alguma coisa, você pode criar alguma coisa, pode treinar. É muito mais útil pra sua vida. (Clears throat)
Tá vendo que agora eu tô construindo mais coisas em cima? Ou seja, pra quem vê no final vai falar, nossa, que complexo, meu Deus. E o Gino Xenta tá perguntando, Valu, mas que curso é esse, maninho? Então, eu tinha falado há muito tempo, muito, muito, muito tempo aqui no canal, que eu estava querendo fazer um curso pra Udemy. Que a Udemy estava me cobrando, fazer esse monte de curso e tal, curso de animação. E eu falei, quero fazer um curso de animação para iniciante. E a ideia é que os primeiros que chegassem, eu estou botando o verbo no participo passado porque talvez não exista mais o curso. É, eu iria fazer como se fosse um estúdio virtual e esses alunos fariam uma produção dirigida por mim. Logicamente, cada um animando no seu na sua qualidade, né? Na qualidade que tivesse na época. Só que para isso eu pedi para que a rapaziada mandasse e-mail para mim para eu saber quantas pessoas estariam interessadas. E acho que umas 7 ou 10 pessoas mandaram. E que para começar um curso nem dá pro cheiro, né, cara? Aí eu meio que dei uma brochada. Eu fiz o roteiro do curso, tava maneiro pra caramba. Só que para investir tempo, que é a coisa que é mais complexa para mim, é tempo. Para investir meu tempo para só 10 pessoas, não tava rolando, não ia ser bacana. E aí eu meio que deixei na gaveta. Era justamente um curso para, assim, quem já sabia animar, mas não tinha certeza que sabia animar, ou para pessoas que estavam começando no mundo da animação, que aí ia ter, diferente do que a grande maioria faz, que é ensinar você a decorar nome, e que particularmente eu não curto essa ideia, a ideia era que você soubesse como fazer técnicas. É justamente o que eu estou falando, mais ou menos o que eu estou fazendo aqui agora, que é saber como observar, saber tempo, saber espaço, saber como atuação, como você destrinchar uma coisa, como você desbloquear, inclusive, o que a galera chama de bloqueio criativo, que eu, na verdade, eu chamo de outra coisa. Eu chamo de falta de repertório, que uma vez que você tenha repertório e algumas técnicas, você sabe como sair dessa armadilha que criaram, né, para você, dizendo que se chama bloqueio criativo. Mas aí meio que deu uma... Olha o Flávio. Meio que deu uma morrida. Deixa aí no comentário. Pô, quem de vocês aí se interessaria por esse tipo de coisa? E o Lemuel fala que curte rock, eu também curto pra caramba, Lemuel. A animação que estou tentando fazer é justamente em cima de uma música. Olha só. Bom, então você tem todos os elementos ali pra você... Visuais, inclusive. Se você olhar o waveform da música, aqueles risquinhos que a música tem, você pode seguir o tempo das cabeças de nota, nos bumbos e caixas e tal. Já ajuda bastante. E o Vitinho está dizendo que tem intenção de fazer um curso de desenho porque meus desenhos são bons. E eu queria melhorar ainda mais, pois quero mostrar para todos os meus desenhos. Pô, bacana, cara. Mas destrincha o que você quer aprender, que aí você vai ter a poder otimizar mais ainda o seu dinheiro. E o Rafael Mota está perguntando como é que eu faço para animar por referência no Krita. Isso importa. Ou você olha e vai fazendo, olha num vídeo do lado e vai fazendo,
ou você importa a sua referência no Krita. Aqui, importar imagem de animação, pá. Ele vai importar um monte de imagens, você vai que vai. E o Vitinho tá dizendo: Valu, por favor, me ensina a fazer algum movimento igual ao Dragon Ball, só pra eu ver como é que é, que posso começar a fazer. Então, velho, se tivesse comentado primeiro, eu tinha começado a fazer pelo Dragon Ball. E o Júlio tá dizendo: Falou, tio Valu, meu amigo, saindo do trampo agora, pegar aquele trânsito maroto, assim que chegar em casa, se a live ainda estiver rolando, conecto com vocês, meus amigos. Valeu, meu rei. Bom descanso, cara. Olha o Pedro Hilbert aí na parada, rapaz. É isso aí, Valu. Quem gosta de animação, dá uma parada, mas volta, porque animar é uma cachaça. Exatamente, grande Pedro. E é mesmo, brother. E é mesmo. Rapidez e imagina. A rapidez é a inimiga da perfeição, meu amigo. Pois é, nem sei se a rapidez é inimiga da perfeição, não, cara. Quando você já sabe o que você está fazendo, e o que você está fazendo dá para ser rápido, ok. Vira um traço normal e você vai de boa. Quando você está afobado, sem saber para onde você está indo, aí a velocidade vai te levar mais rápido pro lugar errado. Que é uma coisa que eu dizia pra minha filha quando ela aprendeu a andar de velocípede. Ela fala: Pai, estou andando de velocípede. Aí enfiava os cornos na parede. Aí eu dizia pra ela: Velocidade sem controle não significa nada. E continua valendo. E o Vitinho tá dizendo: gatilho mental é o gatilho da animação. Fala, grande Melk. Melk no celular, Melk na celulite. Belezura, irmão? O Miss Imperial voltou. Tem um projeto secundário para fazer no Flipla Clip, uma animação que o Brasil vi a Marte. Rapaz, não sei se eu entendi bem qual é a sua animação, não. Brasil vi a Marte. Me explique melhor. E Resolução, a Evolução está dizendo que observar cenas de luta, principalmente do Kung Fu, melhora a nossa percepção na hora de animar. Ah, isso é uma pergunta. Ajuda, cara. Ajuda você pausar. E sabe uma coisa que é muito legal? Treinar gesture drawings. Ah, que é o seu valor? Então, são somente os gestos, sem fazer muita fila no desenho e tal. Você vai pegar a essência da pose. Isso aí você pode fazer olhando na rua, pegando ônibus, no metrô e tal. De boa. Você pausa de repente um frame desse, já que você tem como ver no YouTube, inclusive. E você vai pegar só a essência do desenho. Para saber o que é peso, transferência de peso, pose. Que aqui eu tô botando agora elemento a Vera, né?
Pô, vou fazer o seguinte, depois que acabar a live, eu vou botar essa cena aqui do Krita lá para os meus inscritos no Catarse Assinatura. Aí vocês podem olhar quadro a quadro, estudar essa parada aqui. Então, para quem não sabe qual é o endereço do Catarse, catarse.me/valor. Bom, todo mundo que é assinante, acabou aqui, já corre para lá que eu vou deixar para vocês baixarem essa Maravex. E você vai vendo que a gente vai botando cada vez mais complexidade na parada. Se eu tivesse começado assim, e já com esse design todo futurista aqui, cheio de detalhe, não, ia ser chatão, impossível, ia ter que ficar olhando cada parada. Mas começando do simples, fazendo o simples ficar bom primeiro e aí vai colocando coisas em cima, fica muito mais simples, né não? Hardon Studio chegando aqui também na parada. Fala aí, Hardon! Israel Animação também. Quanto tempo, Israel Animação? Beleza? E o Mel que tá dizendo aqui: Ivalu, estou descansando um pouquinho de fazer desenho. Agora eu vou me divertir um pouco e jogar um GTA. Vai na fé, meu irmão. Fernando também chegando. Fala, Fernando Muniz. YouTube me sacaneando, nem avisou. Rapaz, esse YouTube tá como, cara? Pô, 1 hora de live já ele não avisou, é? E o Fernando continua aqui: Valor, o curso seria muito bom, mas o interesse da galera é zero. Pois é, brother. É, como assim? O meu conhecimento já está na minha cabeça, eu fico de boa. Nem me esquento. Como diria minha avó, já estou com a vida ganha. Ganha nada, tamo aí na atividade, irmão. Ralando a vera. E o Pedro Wilber está dizendo: estou interessado, quem sabe o curso sai. Pô, então, Pedro, faz o seguinte, cara. Eu nem sei para onde é que manda mais o e-mail. Ai, pera aí. Deixa eu ver aqui na minha lista de e-mail. Então, mandam com um e-mail pro curso@
valu.com.br dizendo eu quero. Que aí eu deixo aqui na lista de espera. Quando chegar a pelo menos 50 pessoas, eu começo a fazer o curso. Vou botar aqui no bate-papo. curso@valu.com.br. Quem sabe sai, pô. Depende só de vocês, cara. Aí agora pra ficar maneiro, já que tá no estilo cyberpunk aqui. E o Ismael Lork, fala aí, boa noite, Ismael Lork. Tá muito top? Muito obrigado, irmão. E o Vitinho tá dizendo, eu demorei pra comentar porque meu teclado às vezes demora a aparecer. Ah, pra sacanagem. Ismael Lork tá dizendo, flipa clip? Não, hoje é no Krita, cara. Tô testando uma versão nova do Krita, versão 4.2.2, que é de graça, inclusive, se você por acaso tiver um computador, você pode baixar essa versão e vai ser feliz, meu rei. Olha só, o Flávio chegando com a moto. Boa noite a todos. Fala aí, meu querido Flávio Costa, aniversariante do dia. Todos cantando parabéns para o Flávio Costa. Fazendo primaveras veranis. Rafael Mota está dizendo, eu estou treinando poses e principalmente de animação pelo Pinterest. Eu também recomendo o canal do Aaron Blaze. Para quem está querendo aprender, boa, é bom mesmo. Tem muitos tutoriais de movimento pelo Pinterest, só cavar que acha. Fato. E o Rafael está dizendo que treina, como eu falei, pelo papel mesmo. Comprei um bloco de desenho simples, lápis e borracha e vou treinando o básico. Boa, perfeito, velho. Não adianta fazer o difícil se não tem o aporte básico e bem interiorizado. Falou tudo, irmão. Falou tudo. E o Vitinho tá perguntando o que é a Catarse. Catarse é uma plataforma de financiamento coletivo e o Catarse Assinatura é uma assinatura mensal ou
para sempre, ou durante um mês, ou quanto tempo você quiser ficar, onde você auxilia esse canal a fazer mais conteúdos como esse que você está vendo aqui agora. E aí tem várias quantidades de valores, cada valor tem uma recompensa, vai desde um muito obrigado até uma consultoria de projeto ou de animação comigo. É, dá uma olhadinha lá, vai ser... Sim, tem de um tudo. É bem eclético. Por exemplo, essa animação vai acabar sendo uma recompensa lá do Catarse. Tem uma parte que você recebe mensalmente um projeto desse para você estudar. Se olhar, pá, futucar, ver quais são os desenhos, as etapas, camadas, etc. E ser muito proativo. E o Lion está dizendo, Fiote, além do YouTube, quais outras redes sociais que tu possui? Não sou um usuário, mas vou criar caso tenha. Cara, eu tenho todas. É, que eu uso de verdade, é cada vez mais aqui. Eu posto muita coisa aqui na área de comunidade do YouTube, aqui do canal. É, eu tenho o Twitter, eu tenho começado a querer usar mais. O Instagram, que eu uso bastante, ali eu ponho um monte de parada, inclusive oportunidades que eu tenho lá, eu vejo umas coisas, eu falo com a rapaziada, boto teste de animação, desenho, esse tipo de coisa também. Tem o Facebook, tem tanto a fanpage como o perfil, que você pode olhar. Tem de um tudo. Tudo mesmo nome, Valor Animation, você me acha. E o Revolução Geek também falou aqui, rapaz, também me interessa pelo curso. Pô, bota lá, irmão. Chegando a pelo menos 50 pessoas, eu começo a gravar. E o Flávio tá aqui dizendo, like e compartilhe. Boa, Flávio. Esqueci de até te falar pra rapaziada. E o Vitinho tá dizendo, vou botar pra carregar meu celular. Show. Se amanhã tiver live, vem correndo pra ela. Se inscreve e... Cara, eu, em geral, falava pra rapaziada se inscrever e botar o sininho, mas pô, eu tô vendo que nosso amigo YouTube, Luz, não faz a menor questão de avisar pra rapaziada, né? Aqui eu vou botar um canal separado, vou fazer um shadingzinho maroto aqui na parada. Só para não ficar flatzão aqui. Pô, pra quem chegou agora, eu tô testando aqui a versão nova do Krita. Krita é um programa gratuito, de graça. Você pode baixar e testar, amarradão. Até agora parece que tranquilo, não travou nada, não fez nenhum muxoxo. A versão anterior já estava bem robusta, né? Eu testei aqui com o pessoal. Pô, o Krita é bacana, cara, que eu converso muito com os desenvolvedores. Reporta os bugs e tal. A mesma coisa que eu faço para os outros softwares que eu tenho. Blender, eu faço a mesma coisa, eu reporto para a rapaziada. O Blender e o Krita são os que me respondem e fazem alguma coisa a respeito. O Animate, que é o Flash antigo, eu sou beta tester também. Eles balançam a cabeça, concordam que eu
com o que eu falei, mas não resolvem. E o Blender e o Tumbum pediu para eu reportar algumas coisas, mas... Pô, os caras demoram pra caramba pra conversar, meu irmão. Já... Estou desistindo do Tumbum. Sei que o Flávio gosta pra caramba dele. Pô, mas o povo demora pra conversar com as paradas, meu irmão. Eu gosto de velocidade. Pô, pra quem começou a ver a live do princípio, aquele pedacinho de pauzinho animado, olha como é que se transformou. E olha como é importante esse passo a passo pra você não se estressar do começo, conseguir encontrar o movimento sem perder a empolgação. Ativando aquele gatilho mental maroto que eu comentei desde o princípio. E se você achou que isso é útil, por gentileza, passe para frente. Compartilhe com os amigos, afinal de contas. Esconder o jogo é feio e vai te levar para o inferno. Afinal de contas, a avareza é um pecado capital. Então, samangar like e compartilhamento vai levar você para os infernos de Dante. Olha o brequinho aí, rapaz. Outro aniversariante do mês. Ih, rapaz. Bom, temos aqui o primeiro crash. Não sei o quanto eu salvei. Olha, o Krita atualizou no meu aniversário. Pois é, Brequinho. Ele ficou emocionado com a chegada do Brequinho. E o Flávio está dizendo, sabendo que existe um jornalista americano... Não, está sabendo que existe um jornalista americano que está criando uma rede social nos moldes do YouTube com AdSense... Não, sabia não. Está prevista para 2020. Tô sacando disso não. Fale mais sobre isso. E o Miss Imperial ficou triste semana passada, vi no por trás da câmera do Osvaldo. E lá eles disseram que apesar de praticamente tudo ser feito no Brasil, a animação é feita na Índia. Sim. Inclusive feito por uns amigos meus. Cara, acontece o seguinte. Na Índia é muito mais rápido e muito mais barato. E às vezes não é só mais barato por ser ruim, não. Há 10 anos era barato e ruim. Hoje em dia eles estão animando bem a beça, com uma velocidade muito maior do que o animador brasileiro e com um custo menor, porque os impostos a pagar são menores e o custo de vida lá é muito menor. Então vale muito a pena você mandar para lá. Tem render farm na Índia, tem putz, uma série de paradas na Índia que... Ou, inclusive, um amigo meu... indiano estava... me ligou ontem. Foi ontem. Me convidando para fazer umas coisas na Índia. Olha que coincidência.
Mas é a vida, brother. Ih, rapaz. Pô, só perdi um quadro? Não, perdi nenhum quadro. Crita, meu amor. Te amo, te amo. Te amo. Uou. Pô, vou até pintar a fumaça aqui que não ia pintar. Mas Flávio, conta mais aí dessa rede social nova aí. O Krita já ganhou um plus aqui na minha consideração. Recuperou a parada, pô, 100%. 100% sem perdas. Ó, Valu feliz. E o Miss Imperial tá dizendo, Valu, como é que vai o clipe do Bombom? Então, ele que eu tava fazendo até agora há pouco, aí eu parei pra poder dar uma descansada. Aí vim fazer uma live com vocês. Pra descansar. Olha o Well Winner. Boa noite, Well Winner. Salve, salve, boa noite. Pô, o Flávio jogou aquela bomba e saiu correndo, rapaz. Falou do jornalista americano que vai fazer uma rede social nos moldes do YouTube. Com AdSense. Ele mandou essa bomba e foi. Deixou o cliffhanger e foi embora. E o Braquinho tá dizendo, Valu, dou um pulo ali. Daqui a pouco eu pulo aqui, já é, irmão. Eu também fiquei. Mais uma vez eu quero agradecer a todo mundo que se inscreveu lá no Valu Draw, meu outro canal que está sendo meu bebê em inglês. Pra quem não sabe do que eu tô falando, deixa eu mostrar pra vocês, que afinal de contas, putz, é o meu novo bebê. Você vai digitar youtube.com/valudraw e vai cair nessa lindeza, onde 129 pessoas já se inscreveram. Pô, eu tenho a felicidade de 1.200 pessoas já ter visto o primeiro vídeo, que é animando com o Flipa Clip no avião. O segundo aqui falando sobre medos, pô, essa questão de começar a fazer arte, mas não saber se, pô, é bom o suficiente, querer desistir da parada e não.
dá uma olhada. Tem legenda em português, então você não vai se perder. Pô, já fiz até um videozinho aqui agradecendo aos 1.300 views, que já passou disso há muito tempo. Bem legal. Inclusive, a capinha desse canal foi feito aqui, depois de dar uma olhada nas lives anteriores. E se inscrevam, Valu Draw. Serão muito bem-vindos. Mais uma refrescada aqui no shading para fazer o que a gente chama de money pose, que é a pose do dinheiro, a pose que fica na tela, né? Olha aí o YHTRHRR, quanto tempo não te vejo, irmão. Bonita esse Creta, né? Versão nova, cara. Novinho em folha. Acabou de sair da embalagem. Tá com cheirinho de novo. E o El Winner tá dizendo, pô, mais um inscrito, valor. Obrigadão, El. Seja muito bem-vindo. Welcome. E o MS tá dizendo, valor, não perde a chance de fazer um anúncio. Claro que não, irmão. Mais conteúdo para vocês, rapaz. Afinal de contas, é para vocês que eu faço a parada, não é? Então, vai lá, comenta, compartilha. Inclusive, tem uma rapaziada que está usando o canal para treinar inglês. Olha que coisa bacana. Uma galera que estava fugindo da escola, tudo mais. Pá! Agora está usando o canal para treinar inglês. Pô, que coisa mais maneira que isso? Que o pai e a mãe tinha gastado aquela grana bonita, mas a criança, porra, ou o adolescente, ou o adulto, fingia que estava estudando. Agora tem a oportunidade de fazer listening e ainda fazer um exercíciozinho, conversar com a rapaziada. Uma coisa que eu tenho ficado muito feliz, mas isso realmente eu tenho ficado feliz pra caramba, é que metade da galera, quase a metade da galera é daqui do canal, que foi pra lá, pô, tá dando uma maior força, inclusive. Agradeço demais. Porém, mais da metade são de pessoas de outros países. Isso é muito maneiro. Pô, tem uma rapaziada da China, da Polônia, dos Estados Unidos, do Canadá, da Rússia, da Croácia e onde mais? Da Índia, inclusive do México tem bastante gente, e da França e da Espanha. Coisa louca, né, cara? Muito bom. E o MS Imperial tá dizendo, os likes estão em 33, de onde vieram? Então, cara, os likes vieram das pessoas que já vieram aqui, já saíram, já despediram, saíram do trabalho, foram pra lá. Várias pessoas já vieram, já foram. A gente já tá com 1h30 de live, meu querido.
Muita coisa já aconteceu. E o Weimer tá dizendo, pô, cheguei atrasado, eu queria saber como esse estilo japonês aí do Krita. Cara, são... Quando você pede para fazer um novo arquivo, ele te pergunta, você quer um template ou você quer fazer um do zero? Aqui, novo. Você pode fazer um documento personalizado, ou se você estiver copiando da área de transferência, ele vem para cá. Modelos de texturas, ou você pode importar de uma câmera que você vai fazer uma reprodução de alguma coisa assim. Modelos de design, né, de 6x10, A3, A4, 3x4, web design, etc. Ou modelos de quadrinho. Modelo europeu, modelo de quadrinho estilo americano, mangá ou uma grade vazia. E você pode também pegar um modelo de animação em inglês ou em japonês. Quando você fala usar este modelo, ele abre esse mundo maravilhoso, bonito, gostoso que está aqui na sua frente. Mole, mole, fácil, fácil, sem muito mistério. E o MS está dizendo aqui, parece que o Valor Draw deu certo. Está dando, cara. Está crescendo. Tem muito para crescer ainda, velho. Itália. Itália também está nos vendo. Hoje, inclusive, eu recebi uma proposta de um canal italiano para fazer cross-featuring. Que é cada um falar sobre o canal do outro. Itália, olha só. Estamos aí, estamos ainda patinando. Mas uma coisa assim, eu já digo com todas as letras. Bati um papo com umas pessoas de outros países, inclusive, nos comentários. Você pode acompanhar o comentário, tá muito bacana. Algumas foram pelo assunto. Algumas foram pelo thumbnail. Uma coisa que eu tenho ficado muito feliz é... Pô, eu sei que vocês são pessoas do meu coração, mas sou obrigado a dizer. Gringo compartilha, brother. Gringo, né, compartilha, fala pra caramba, assim... Quando eu digo pra caramba é no bom sentido, né? Tipo, assim, conversa... É uma coisa que eu tava sentindo falta... Porque eu estava acostumado só com as pessoas. Aqui na live é diferente, a gente conversa e interage. Mas no canal, em geral, meu irmão, eu me sinto sozinho. A quantidade de comentários, de compartilhamento é muito pequeno. Flávio, que sumiu daqui, me deixando nessa angústia, é um dos que, pô, compartilham pra caramba e tal. Mas no geral, eu me sentia sozinhão. E aí eu fiquei felizaço que, putz, direto a galera da gringa comentando. Pô, no primeiro vídeo já. É um traço da personalidade que, putz, eu não esperava. De verdade, assim. Achava que ia ficar ali meio que... Com a rapaziada daqui e tal. E vem a surpresa boa. E eu tô só atochando detalhe, né? Vocês estão vendo. E o Nerd Careca, cheguei atrasado. Noite, mestre. Pô, chegou uma hora e meia de atraso, mas estamos aí enrolando para ver se chega mais gente. E o Armin tá dizendo aqui, então, não tem muita diferença, né? Só o layout e as camadas já organizadas. Então, na realidade, tudo isso que tem aqui são camadas organizadas, mas de um jeito que você pode usar, que o profissional já usa. Não é só botar as pastinhas, não. Eles pegaram tudo que o profissional já usa, tipo, no quadrinho...
ele tá organizado e já tem área de corte, que é cortado automaticamente. Então você não tem que cortar, filetar esse negócio todo. Aqui na animação, mesma coisa. Tem a cor da tinta que você vai usar, a organização onde você coloca os in-betweens, onde são os quadros-chave. E daí por diante. Tem uma série de coisas por trás da câmera ali que ele está fazendo também. Parece que ele está só embelezando, mas não. Ele está mandando mais outras coisas também por fora. E o Emer tá dizendo que gostou da edição e do clima do Valor Draw. Tá ótimo, pô, valeu, irmão. E é, assim, não sei se fosse... Acho que eu nunca falei aqui, cara, mas eu sou editor... Eu já fui um monte de coisa, né, no começo da carreira. Passei por todos os setores da cadeia produtiva. Som, edição, editei durante muito tempo para canal de televisão. E aí eu tô conseguindo botar no Valor Draw toda essa parte de motion... Motion design não, porque eu acho chato motion design, mas... Edição, de mood, montagem... Fiz montagem durante muito tempo. Pra trazer uma experiência diferente do que é aqui no canal. Que aqui é mais tutorial e tal. Foi que acabou se restringindo esse canal, né? Devido ao que a audiência pediu. Afinal de contas, a audiência é rei. Às vezes. Eu tô fazendo aqui um reflexo de metal aqui. Pra fazer uma bossa. A verdade é que eu tô enrolando pra não terminar a live. Essa que é a verdade. Porque a conversa com vocês é sempre tão bacana que... Pô, dá uma pena terminar a live. Olha o Jonathan Batista, fala aí, meu rei. E aí, beleza? Se não for invasivo demais, eu queria perguntar quais configurações do seu PC e qual seria uma boa configuração custo-benefício para animação. Eu sei que a qualidade depende do animador mais do que das ferramentas, mas é só uma curiosidade mesmo. Então, meu rei, acontece o seguinte. Eu sou a pior pessoa para te responder isso. E te digo por quê. O meu computador tem, para fazer, que a gente está em 2019, 10 anos de idade. Ou seja, ele é um senhor já. Então, seja lá qual for a configuração bacana para hoje, não é a que eu conheço. E por outro lado, assim... essa configuração de 10 anos atrás é o que está animando para todo mundo aí.
E não tá sendo invasivo não, de boa. Falo pra você aqui, deixa eu abrir aqui o meu gerenciador de tarefas. Esse aqui é o meu computador. É um Windows 7 Ultimate com 32 GB de RAM, é um Core i7 2,80 GHz, mas é aquele, putz, não é geração nova, é aquele antigaço. E é isso. Service Pack 1, nem o Service Pack eu botei novo ainda, porque às vezes vem com umas coisas novas bacanas, mas às vezes vem com as coisas que, putz, nem são tão legais assim. Minha placa de vídeo é uma GeForce, que tem um OpenGL antigo ainda. E o Flávio voltou, voltou, voltou! E ele está dizendo que é possível posicionar e rotacionar as folhas usando os furos representados com o topo das folhas? Então, cara, não sei. Vou, assim, me trazer para a humildade que eu não pesquisei nada sobre isso, porque eu não uso. Mas a ideia é isso: é que você importe coisas. Importe de repente uma sequência e vai alinhando. Só que aqui eu não sei se tem uma forma automática de fazer, mas vai alinhando com os furos daqui. Bom, mesmo que seja manual, já ajuda, né? Mas a ideia é essa mesmo, assim, você importar as folhas e fazer a finalização e o ink aqui dentro. Mas fala aí, meu filho, como é que é essa rede social nova aí? Me conta aí, Flávio. Ioiô chegando também, com febre. Eu não estou mudo, Ioiô, estou falando aqui. E animadores BR oficial chegando também. Fala aí, animadores BR. Belezoca? E o Flávio está dizendo, o notebook tem um bom tempo de bateria, 3 horas para trabalhar de animação e 10 horas para navegação simples. É um custo bem baixo. Esqueci que é um i7 top. Boa. E o José Elia, fala José Elia, belezura? E o Mega 2, fala Mega 2, Mega V2 chegando também, rapaz, saudade, pô.
Ah, você não sabe muito da rede social, estava me perguntando. Porra, rapaz. Até a moto veio perguntar também. Pô, tava sabendo não, cara, mas a ideia é muito boa. Só para avisar a galera do meu Catarse assinatura, essa cena vai ficar disponível para vocês estudarem lá, tá? Acabando a live, vai lá que eu vou subi-la. Subir-la-ei. E para você que ainda não é assinante do meu Catarse assinatura, assine-o. catarse.me/valu. Se é do Lusitano esse, não. Esse aqui é um pedido de uma pessoa que estava aqui no comecinho da live, que estava querendo saber sobre movimento de pernas. E o Flávio está dizendo assim: amanhã o Sandro Rocha tem uma rede social que deve estrear a parte do vídeo. Ah, pô, vamos dar uma olhada nessa parada aí, cara. E o Brequim está dizendo que a animação está ficando top. Valeu, Brequim! Brequim também é aniversariante do dia, cara. Pô, já deram um feliz aniversário pro Flávio Costa e pro Brequinho? Por gentileza, senhoras e senhores. Pô, vamos dar os devidos parabéns dos nossos amigos da família da live. Pô, pra quem não viu desde o começo aqui, eu vou dar uma destrinchada no que rolou até agora. Pera aí. Como chegamos a esse emaranhado de desenhos?
Um dos nossos amigos estava reclamando que não sabia como fazer movimentos de pernas. Inclusive, foi um pedido meu. Botei pra rapaziada: que vocês têm dificuldade? Aí, pá, movimento de perna. E aí, logicamente, fiz uma explanação muito mais complexa sobre quais são as nuances para se fazer um movimento de perna, como começar, como fazer acontecer. Depois que terminar a live, vocês podem voltar e ver o início, que putz, vale muito a pena. E o Flávio está dizendo: a qualidade do vídeo do SR deve ser melhor do que a do YouTube, porque o dele é do Vimeo. Pois é, cara, eu sou do Vimeo também, mas eu parei, inclusive eu pago o Vimeo até hoje, porque ninguém vê aquele troço. É uma qualidade maravilhosa, mas ninguém tá lá. Conheço não, Yoyo. E o Emerson tá dizendo: caraca, é aniversário de vocês, vocês nem falam, caras, parabéns, boa. Parece que tá na praia, Yoyo. Bacana. É, Flávio, eu botei aqui no YouTube para buscar rede social tipo YouTube com AdSense. Aí já vem a notícia: YouTubers saindo do YouTube, descubra os motivos. Deixa eu vou adicionar o nova para ver se rola alguma coisa. É, como o YouTube é do Google, provavelmente se tiver uma matéria falando sobre isso, a rapaziada não vai deixar aqui, né? Não vai dar esse mole. Pô, legal, Yoyo. Bacanux. Então, vou dar um pause aqui. E o Weimer tá dizendo que o Vimeo hoje em dia tá servindo de portfólio mesmo. Você faz o upload e manda para as empresas, senão ninguém vê mesmo. Pois é, cara, é o que eu... Pô, eu tenho centenas de coisas no Vimeo. E até eu tenho porque no início, assim, parecia uma rede social de pessoas que gostam de curta, longa, criadores mesmo de vídeo. Só que o bagulho foi morrendo de um jeito assim que ninguém esperava
YouTube der certo. Essa que é a parada. Pô, eu tava em um monte de comunidade do Vimeo, dentro do Vimeo. E aí o bagulho foi ficando pesado, foi ficando arrastado, inclusive, putz, tem um monte de coisa legal lá. Quer dizer, tinha. Pô, tem aqui 97, 79 vídeos, 118 seguidores. Pô, tem 1 bilhão de coisas aqui. Olha só os dubladores do Megasônicos, olha aí, cara. Manolo Reis. Olha aí, eu. Campanha do Quicante estava aqui. Nossa, isso é muito velho, cara. O dublador do Arco do Nerite. Olha o Poti. Os grupos que eu sou membro aqui. Aqui nunca mais ninguém mandou nada, velho. Nem notificação eu tenho mais. Pra você ter ideia de como o negócio tá fraco. Então, deixa eu passear aqui com vocês. Como a parada aconteceu? E foi assim que tudo aconteceu. Começamos com uma animaçãozinha muito simples, muito chinfrim mesmo do movimento. Para estudar o movimento, para saber como é que ele é, para saber o tempo que ele vai demorar, quais são as posições. Uma vez falado sobre isso, partimos para uma coisa mais tridimensional para saber um pouco mais do volume, de como se começa, de onde termina cada parte do movimento. E aí ele vai, tuf, para dar o segundo crash do dia. Yay! Já vou ter o que reportar pra galera do Crito aí. Mas tá salvo, tá salvo. Ih, rapaz, meu querido Rodrigues Untal voltou. E o Emerson tá dizendo que o problema do Crito é que ele não aguenta muito peso. Cara, mas não tá nem pesado não. Por enquanto tá de boa. Motos, motos. Ele só deu uma peidada mesmo. Será que é porque eu estou com três tumbuns abertos, mais transmissão ao vivo e mais uma série de paradas? Será que é isso? Não, não deve ser. Ou será que é? E por que eu estou com meu computador ligado há mais de uma semana? Ah. Ah, bobo. Mas está começando rapidinho, inclusive, tá de boa. Eu lhe perdoo, Krita. Eu lhe perdoo. E aí chegamos no momento onde fomos para a tridimensionalidade. E eu acho que ele vai fechar de novo. Ou será que não? Vamos ver. Ah, não foi, que maneiro. E aí demos volume ao movimento. Aí expliquei por quê. Bom, vejam o início da live depois ali que tá explicadinho, bonitinho, cheio de palavras bonitas.
E aí evoluímos. Pô, pena que eu fui ousado, já mandei, fui mandando um por cima de outro. Mas aqui eu fui finalizando. Primeiro só com um contorno. Depois eu fui colocando cada elemento e fui animando cada elemento. E aí tem essa coisa complexa que parece que, meu Deus, ele animou pra caramba, mas na verdade foi só uma construção de coisas. Aí, cada, logicamente, agora você olhando assim, parece que o negócio, sinto, estou desenhando a perna do C3PO lutando. Olha só, temos música agora no carro de som. Yay! Yes! Maneiro, tem uma pessoa com quase um carro de som. Bota no Google, Yoyo. É. Tocando brega aqui na porta. Yay! E o José tá perguntando aqui. Ele é um programa leve, não é, Valor? Pra poder estar dando bug. Pois é, cara, ele é muito leve e está muito leve de desenhar. Não sei o porquê. Vou mandar para a rapaziada. E vamos ver o que, que eles fazem sobre isso. C3PO é o robô, é um androide. Baseado em sociabilidade do Guerra nas Estrelas, Yoyo. E o Emmer está dizendo que o dele crecha só com Photoshop. Ai, meu Deus do céu. Mas o Photoshop também, pô, peida na farofa. Na real, tudo crecha, rapaz. Tudo crecha. E estamos aqui fechando com 2 horas de live. Pô, faltam 2 minutos. Então, se tiverem perguntas, o momento é agora. Pra gente fechar bonito com 2 horinhas de live. Gostoso, cravado. E lembrando que esse arquivo aberto para você estudar com esses layers todos que estão aqui. Inclusive com as marcações em japonês e tudo mais, aqui, pá. Marcações de animação japonesa você vai ter para estudar lá no Catarse Assinatura. Se você ainda não é assinante, assine já. Afinal de contas, tem um monte de coisa lá para você baixar já. Para quem não sabe que careta tem, digite lá catarse.me/valu. Vai ver essa caretinha marota. E descendo aqui, você vai ter as possibilidades de, não logicamente, logicamente que isso aqui não é restrito a esses tópicos. Se você quiser botar mais, de boa, vamos nessa. Mas tem aqui já umas pré-definições que você pode já usar. Onde cada um desses você recebe uma parada em troca. Desde um muito obrigado até umas coisas mais complexas. E para a rapaziada que já é assinante, você vai aqui em novidades. Tem a rapaziada que, putz, dá um mole e não sabe onde é. Você vai em novidades, aí tem o vídeo correspondente e o arquivo. Para os assinantes aqui, já pode pegar em alta qualidade aqui a pintura que a gente fez do John Wick. Olha só que coisa legal. Fomos juntos. Um arquivo do Flipa Clip dessa animação do Quest. Inclusive, eu vou botar mais uma amanhã, talvez, do Naruto. Aí tem aqui também um muito obrigado pelos inscritos. Tem aqui uma cena de luta no Blender. Tem uma cena do Blender também de interpolação. Ou seja, chegue lá, irmão. Chegue lá e já se sirva. Se você ainda não é um inscrito, se inscreva, que vale a pena. Você está ajudando a ter coisas novas como essa que você está vendo aqui agora. E vamos que vamos.
E Rodrigo Zontal tá dizendo aqui, Valu, aqui 8 graus agora e baixando, previsão de 2 graus, até meia-noite. Ai, que inveja, digo eu. Aqui a gente tá no calor absurdo, estou no, na frente do ventilador, na minha cara, meu irmão. E o Emerclick tá dizendo, Valu, fazer portfólio com animações sem line art é aceitável para ser contratado? Cara, depende para que profissão você está buscando ser contratado, cara. Se você vai só para animador lead, faz menor diferença. Mas se você vai para qualquer parada, complica. Porque assim, se você não for o cara sinistro que vai ser o lead da parada, eu lhe aconselho a fazer um line art aí. Dá para avaliar? Dá para avaliar. Se estiver muito, muito, muito cagado, assim, pode ser meio complexo. E o Jonatas Dantas está dizendo que um canal profissional merece mais inscritos. Eu também acho, irmão. Compartilhe. Compartilhe e vá... E vá para aquele grupo de WhatsApp que todo mundo te dá bom dia de manhã. Bota lá. Pô, gente, dá uma olhada nesse canal maneiro. Aí eu tô dizendo, depois te passo a playlist da série que te falei. Precisa passar não, eu não vou ter tempo de ver mesmo. Notícias do livro do Poti. Ih, Ioiô, posso ser muito sincero? Eu esqueci, cara. Sendo muito sincero. O tempo tá passando tão rápido, eu tô trabalhando tanto que meio que deu uma esquecida, mas eu vou voltar com ele agora. E o Rodrigo Zontal tá querendo trocar. Pô, agora, irmão. Agora. Eu adoro frio. Segunda temporada, menor ideia. Acho que seria legal lançar a nova temporada com um novo livro ou com algo novo dele. Ó, tem um outro livro do Poti já, eu. Só não tá editorado ainda. Ele está em vias de. Essa música de fundo vai dar copyright com certeza, irmão. E tá alto a vela. Se tá alto pra você aí, imagina como tá na minha orelha. O brega rolando lindo, cara. Meu povo, bateu 2 horas, 2 horas e 4 minutos e 19 segundos, 20 segundos. Pip, pip, pip. Nossa, Julio Iglesias, da minha infância. Você quer se comigo? Esse te perfume de jugar. Yo te quiero así, ven, sabes. Nada más puedo aceptar. Ese juego de cartillo en su modo de pensar. Meu Deus, é muito velho, cara. Fantástico de domingo. E quando sair o novo, poderia lançar mais episódios juntos? Não, não poderia não, eu. Os episódios são comerciais. Comerciais. Cara, que nostalgia que deu agora. Parece que eu tô na casa da minha avó, no finalzinho de domingo, ouvindo o lançamento do Fantástico. Pra quem não sabe o que a Yoyo tá falando, é essa série aqui que tem um episódio piloto que eu deixei aqui.
mas que a série de verdade está no NetTV. Quem tiver Net, então, você pode ir lá e pode olhar. Comerciais é que eles são pagos, Yoyo. Não vai ser colocado no YouTube, é só colocado nas TVs e plataformas digitais. Comigo se não vai embora. O seu jogo acabou, suportei seus anseios. Só me interessa os seus devaneios. Nossa senhora, meu Deus do céu. As aventuras de Poti e Andaluz. Muito bom, muito bom, muito bom. Meu povo, valeu pela presença. Bom, testado com sucesso o Krita. Dois Tibum, ou seja, duas quedas. Mas animei, deu pra animar, tá leve. Tá bem leve pra animar mesmo, não tô sentindo nenhuma resistência. Bom, quem for assinante já baixa daqui a pouquinho, já testa por vocês mesmos. Nossa, Roberto Carlos, eu quero ter 1 milhão de amigos. Meu Deus. E aí eu tô dizendo aqui... Mas você não falou que quando tivesse muitas views no episódio lançado, o YouTube colocaria outro? Então eu, mas não tem. Então, já que não tem, deixa no circuito pago. E o Emer tá dizendo, essa pessoa aí tem cultura. Pois é, irmão. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Ah, muito bom, muito bom, muito bom. Rapaz, bateu uma fome, agora eu vou lanchar. Colou uma gota de ácido aqui. E o Emer tá dizendo, o Poti poderia passar na TV Cultura. Então, cara, eu tentei, só que o povo tá sem dinheiro. Aí quem tem dinheiro tá pagando, aí foi, né? Que é a Loki e a NetTV. A ideia, desde que ele foi criado, era passar no canal Rá-Tim-Bum, que era o canal que eu deixava minha filha ver quando era pequena. E a TV, logicamente, Cultura é a dona do canal Rá-Tim-Bum. Mas aí veio a quebra do governo, eles mandaram mais de 60 pessoas, 60% do staff embora, etc, etc. E até agora não tem dinheiro. Vamos ver se isso muda. Nossa, agora veio malandro é malandro, mané é mané. Bezerra da Silva. Malandro, malandro, mané é mané. E o Aimer tá dizendo, não entendi, seria bem legal. Meus irmãos assistem direto. Bezerrão, bezerrão maroto. Mas se o primeiro tá na NetNow, tem como lançarem o Temporada 2? É só pagar, eu. Pagando bem, que mal tem. Inclusive eu quero muito. É só eles fazerem a proposta e é deles. Inclusive, eu acho que vai para a China antes de lançar no Brasil a segunda temporada. Olha isso. Estou conversando com a rapaziada da China e existe o interesse deles de lançarem o Poti lá. Vai ser maneiro. Cara, Brasil, sinceramente, Oyo, é para dar tchau, porque assim, tá difícil fazer negócio no Brasil, a galera tá todo mundo sem dinheiro, todo mundo sendo mandado embora. A gente tá segurando nas pontas, assim, do fio do bigode. Que tá ruim, cara. Tá legal, não. Tá maneiro, não. E o MS Imperial tá aqui dizendo, Yoyo, é melhor ir pro outro país. Pois é, cara.
Que pouco a pouco, assim, Poti está espalhando pelo mundo. Tá mais difícil espalhar pelo Brasil do que pelo mundo. Mas vamos aí. Ramo aí. Então, meu povo, quem não se inscreveu ainda no meu outro canal chamado Valor Draw, estou inclusive falando sobre coisas de outro mundo. Se inscrevam, vou botar aqui youtube.com/valodraw. Vamos treinar nosso inglês lá. Essa semana, inclusive, eu vou subir um outro vídeo animando no Blender, animando uma cena de luta no Blender. Então, let's draw, Valor Draw. Aí eu tô dizendo, acho que depois que acabar o contrato da temporada 1, pegam o 2. Não é assim que funciona não, Yoyo. Assim, na realidade, se acabar o primeiro para pegar o segundo, seria um tiro no pé, porque eles não teriam o início. Se, geralmente quando eles querem pegar, eles mantêm a primeira e a segunda. E assim por diante. Que para o canal faz sentido a pessoa continuar vendo mais coisas dentro do próximo, do próprio canal. E é isso aí, meu povo. 2 horas e 15 minutos de live. Eu me despeço de vocês, agradecendo muitíssimo a presença de vocês nessa tarde maravilhosa. Ao som de Bezerra da Silva. Então assine o Catarse. Vá até o Valor Draw. E vejam os vídeos que já tá lá, já estão lá, que é de grátis. Mandem mensagem em inglês, vai ser maneiro conversar com vocês em inglês lá, vai ser muito legal. E deixo aqui beijo para quem é de beijo, abraço que é pra quem é de abraço. E nos vemos na próxima. Peace.